Olá, seja bem-vindo. Meu nome é Tatiane Souza e hoje vamos falar a respeito de carreira e eu quero já fazer com que você comece a refletir especificamente pensando no tema desse post. O título desse post é Chega de Nhenhenhé. Vamos ver o que pode significar isso? Bom, vamos lá. Quando falamos de desafios corporativos, de desafios de carreira, o que nós percebemos é que existem muitas pessoas que ficam com aquele mimimi, com aquele nhenhenhé, de nada certo, de nada bom, de não traz felicidade, mas esse clima não é bom, mas tem muita pressão, mas isso, mas aquilo, e aquele monte de nhenhenhé que faz com que a gente não consiga acreditar e investir naquela pessoa. Então, nesse processo do chega de nhenhenhé, eu quero que você reflita no que você anda reclamando aos quatro cantos, porque isso pode estar atrapalhando o seu processo de desenvolvimento, principalmente se você estiver trabalhando. Mas isso não acontece só no trabalho, isso acontece em casa, isso acontece na igreja, isso acontece na escola. As oportunidades, elas são dadas para as pessoas que querem realmente engajar-se num projeto que não tem segurança, mas que de uma maneira ou de outra, ele sabe que aquela pessoa vai se comprometer e vai realizar aquele projeto de cabo a rabo, do início ao fim, independente do que aconteça. Agora, as pessoas que têm um nhenhenhé, geralmente são pessoas que no primeiro obstáculo desistem pela metade. Para, porque elas precisam do cenário ideal para continuar agindo. E pessoas, gente, entendo que esse cenário não existe mais, se é que algum dia existiu. Hoje nós estamos num processo de competitividade muito grande, de mudanças muito significativas. As empresas que não estão conseguindo acompanhar todo esse cenário de mudança estão tendo muita dificuldade de se permanecer abertas, de permanecerem ativas. Então, profissionais com muito nhenhenhé não fazem mais parte da cultura dessas organizações. E justamente nesse sentido, eu quero que você reflita sobre os seus comportamentos, sobre as suas desculpas, sobre as suas reclamações, o que isso tem impactado no seu processo de desenvolvimento. E de uma maneira ou de outra, a minha dica de hoje é chega de ficar de nhenhenhé. Chega de ficar de nhenhenhé. E eu te encontro no nosso próximo post. Tchau, tchau.